meus amores. E aí, como vocês estão? Me contem aí. Como está o dia de vocês? Que aqui, por aqui está tudo bem, graças a Deus. Muito frio, gente, pela manhã, né? E durante o dia o sol esquentando. Como vocês estão escutando aí, né? Já estou aqui dando comida às minhas galinhas. Aí já estou aqui colhendo uns ovos, né? Que eu não colhi ontem. Aí já estou colhendo hoje logo cedo. E quem não é inscrito aí, gente, se inscreva, deixa o like de vocês, ative as notificações para vocês não perder nenhum conteúdo por aqui. Assista até o final, meu povo, é muito, muito importante o crescimento do nosso canal. E o vídeo de hoje, né? Graças a Deus, deu mais uma glória na nossa vida, estou iniciando mais um vídeo. E o que for acontecendo aqui, gente, eu vou mostrando para vocês, né? Porque assim, meu dia é corrido, como vocês sabem, né? Eu levanto cedo. Já hoje mesmo já levantei, já fiz marmita, hoje já levou para roça, já fiz merenda. Hoje logo cedo fiz um cuscuzinho, gente, aquele cuscuz, delícia. Fiz e mandei para ele já para roça, arrumei tudo bonitinho e mandei para roça. E agora estou aqui cuidando tudo, gravando para vocês e para me trabalhar ainda, meu povo. Então é isso, já segue o vídeo aí, já deixa aquele gostei legal aí. E é isso, meu povo. Simbora pro vídeo. Vocês estão vendo aí, gente, minhas penosas já estão ali, né? Comendo a raçãozinha delas, que não pode faltar. Ó, os cocás estão aqui. Ó, como cresceu, gente, os cocás. Os cocás cresceu bastante, gente. Tem um que ainda ficou deformadinho da perninha, não teve jeito. Desde pequenininho que ele é assim. Aí as penosas estão aqui. Coisa fofa, gente. Isso aqui, ela é pedês, que eu sempre falo pra vocês. É carijó ela, ó. Ela é carijó. Pensa no ovo bonito que ela bota, gente, bem redondão. E as outras são caipirinha mesmo, gente. Aqui também, tem os outros comendo. Esse é o nosso galo, né? Só ficou esse. Esse galo aqui, ó. Elas estão aí, comendo a raçãozinha delas. Vou mostrar aqui a novidade pra vocês, né? Vou mostrar, gente. Pessoal, já deitei uma galinha aqui. Ó, daqui já tá quase tirando, ó. Como é que tá? Já mudou de cor os ovos, ó. Já tá bem, já tá quase tirando, ó. E por aqui também, meu povo, já tem outra, ó. Essa aqui eu creio que vai tirar primeiro. Aí elas saíram do ninho pra poder ir comer, né? Ó, eu deixei assim, fiz essa esse negócio aqui, gente, ó, que eu não tenho lugar certinho ainda. Aí eu fiz assim, ó, pra ela entrar e sair a hora que ela querer, ó, pra comer. Ó. Tô observando, gente, que tô com medo de dar pixilinga. Parece que aqui não tem não, ó. Pelo jeito não tem não. E o franguinho, gente, cego, ele fica aqui, ó. Nesse tanque aqui, ó. Aí tem comida e água pra ele. Ó, eu coloco o comedouro ali, ó. Aí só assim pra ele comer, gente. Não tem outro jeito pra ele. Só assim preso. Ó. Não sei como é que eu vou fazer pra criar ele. Eu vou criar ele assim, porque não tem outro jeito, não. Ó. Eu sei que é apertado pra ele. É sim, meu povo. Mas não tem outro jeito. Ele fica dependendo de mim. Sempre. E aí tem o comedouro dele ali, ó. Comedouro dele aqui. E aqui tem uma vasilhinha de água pra ele. Acabei de colocar, já tá querendo, já virou, gente. Só dá pra vocês verem a vasinha de água dele. Sempre eu tô repondo, porque ele vira, ele não enxerga, ele vai e mete o pé. Aí, o comedouro dele tá aqui, ó, e ele tá ali, ó. Olha lá. Aí ele fica preso nesse tanque aqui, meu povo, ó. Fica preso aqui, então aqui eu deixo assim pra entrar a ventilação, né? E as galinhas não entrar. Se as galinhas entrar, bate nele e come a raçãozinha dele tudo. Aí sempre eu tô repondo. E o nosso dia segue assim, meu povo, ó. Ó. Solzinho. E é isso, ó. Tem uma galinha aqui querendo pôr ovos. Vazou, ó. O tanto de ovos. Mo deu uma ajeitada aqui, colocou esses fogão velho aqui para elas estar apoiando ovos. Tem que dar uma ajeitada direitinho onde que elas vão pôr, né?
Ó. Vou colhendo aqui. Não repare, gente, a vasilha, que eu aproveitei a vasilha por ração. O que que você tá procurando aí, meu amorzinho? Você não põe ovos ainda. Você ainda é um bebê. Oh, meu Deus. Que ideia, me acompanhe, gente. Desde quando é pequenininho, um grude comigo, um grude. Ó, lá do outro terreno, o motor trouxe uns ovos pra chocar aqui, que a galinha levantou do ninho. Aí, ele pegou os ovos, gente, pra tirar as pichilingas, porque tinha bastante pichilinga, gente. A galinha saiu do ninho. Ele pegou e lavou, do nada, um impulso, pegou e lavou. Falei, não pode lavar, amor. Aí eu corri e já coloquei embaixo da outra galinha. Aí os cachorros derrubou o ninho, quebrou tudo. E aí só ficou ela, gente, ó. E ela é fêmea. E é fêmea. Aí, gente, vou continuar aqui na minha colheita. Tem tanta coisa pra fazer hoje, meu Deus. Aí ficou só o ovo falso, ó. Só o falso. E aqui tem mais ovos. Eu vou pegar tudo. Ó, gente, um ovo branquinho, branquinho. Nunca vi um ovo tão branco. Ó. Aí eu coloquei o tendês aqui. A galinha aqui já foi pro ninho dela. Muito bem. Os amores, deu uma cuidada ali no galinheiro. Amanhã eu vou estar dando uma geral na limpeza. Dar uma organizada lá, que tá. Ela ciscou, fez muita bagunça lá, gente. A realidade da mulher da roça. A mão cheia de carvão, gente. E aí, meu povo, eu vou molhar as plantações aqui, né? Já é 9h25, gente. Muita correria. Mas eu vou dar comida também aos cachorrinhos aqui. Dar a comidinha deles também. E vou ver o que eu vou fazer aqui. Tem casa para mexer. Mas eu vou ver aqui. E o que eu for fazendo, eu vou mostrando para vocês. Aí vamos olhar os cafés aqui que tá começando a murchar. E ontem eu não molhei, ontem eu cheguei de noite. Aí não deu tempo eu tá molhando. Aí eu vou dar uma olhada agora de manhã. Aí eu molho dia sim, dia não. Só que ontem, onde ontem também não molhei não, gente. Ontem também não molhei não. Tem 2 dias que eu não molho e aí murcha muito rápido. Que agora o sol tá esquentando bastante. Parou aquelas librinas que tava dando de manhã. Era tão bom aquelas librininhas assim para as plantação, né? Que você molhava e no outro dia amanhecia librinando e conservava. Mas agora é só seca, gente. As coisas só secando, né? Entrando na época de seca. Entrou na época de seca, não. Já entrou a época da seca. Gente, eu vou ligar aqui, ó. Tá até sujinho ali, tanto levar a mão. Ai, Deus. Thank you.
alegre assim, ensolarado, ó, sem uma nuvem no céu. E é isso. A nossa realidade, a realidade da Bahia. Ó. Amores, agora eu vim aqui pra dentro, já é quase 11 horas, gente. Vou dobrar um pouquinho de roupa aqui rapidinho, pelo menos as cobertas que eu peguei do varal ontem. É, pra não amontoar, gente, que já tem bastante, ó, bastante roupa aqui pra mim dobrar, pra tá dobrando. E eu vou dobrar um pouquinho aqui rapidinho, que der eu vou dobrar. E vou ali ainda pegar um frango pra deixar preso, pra mulher que me ligou pedindo, né? E aí eu vou deixar preso pra como chegar, amor, ir lá entregar. Então é isso, meus amores. Simbora que tá corrido. Eu dobrei aquelas ali, aí ficou do cesto, ainda tem mais roupa para dobrar, meu povo. Aí eu vou dar água aos porcos ali rapidinho e pegar o frango e vou tomar um banho e vou trabalhar, gente. Já é 11 horas. Ó. Já é 11 horas da manhã e vamos embora, né, gente? Cuidar. Meus amores, tomei um banho, já vesti a roupa. Ó. Eu vou assim, gente, de manga, blusa de manga comprida, porque o sol tá quente, mas tá ventando. E como eu venho à noite, e à noite tá fazendo frio, eu vou levar outra blusa. À noite tá fazendo bastante frio. E assim, vocês podem pensar, e eu fiz muita coisa, gente, ó, pra molhar essas plantações, que demora muito. Eu não mostrei muito pra vocês, porque fica muito corrido pra mim tá pegando o celular e tá gravando toda hora. Aí fica muito corrido. Tem coisas que eu não mostro pra vocês. Aí eu tive que molhar as plantações tudo aqui beirando, pra... que tem uns 2 dias que eu não molho. Só ficou a minha louça suja e a casa pra limpar. A louça, à noite eu lavo que eu chegar, né, que a prioridade era a louça. Mas as plantações, gente, tava tudo murcha e eu fiquei com dó.
E aí dei água aos porcos novamente, né? Não, de manhã eu dei comida aos porcos e agora de tarde eu dei água. Já alimentei, dei comida também para os cachorrinhos, já deixei eles com água, comida, tudo direitinho. Já cuidei das galinhas, arrumei as camas, varri a casa e ficou só a louça, gente. E a porca só escutar a minha voz, como sempre, gente. Ela fica, ó. Não aguenta ouvir minha voz, não é nem fome, gente. E aí, pessoal, como eu já tomei banho, aí eu vou subir. Agora já é 11h30, vou subir, né, que eu trabalhar. E é isso. E também, meu povo, a roupa ficou um pouco sem dobrar, porque foi muita correria. Eu guardei as cobertas, dobrei, guardei. Aí ficou só um pouquinho de roupa para mim estar dobrando. Então é isso. Espero muito do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau, meu povo!